Meu cão é só catucador. Agora eu vou falar para o senhor e você. Dieca, de gol, de gol, de gol. We to speak and have a bottle of heaven, please. Tá, agora. Ótimo, mó fó. Good, good, mó fó. Caraca. Carnaval do Rio de Janeiro, o melhor do mundo. Carnaval do Rio de Janeiro. É nóis atrás, Maria.